Ehi, ce la fai a prendere il tappo di una bottiglia da per terra con il tuo piede? Io penso di farcela. Vediamo. Penso che ce la faccio. Vediamo se ce la faccio. Vediamo, vediamo, vediamo. Così, molta calma. Concentrazione, ce l'ho fatta! Sim, o foco ainda aqui é italiano, para falantes de língua portuguesa. Este é o canal Itália com Ana Paula. Não mudou o foco, não é agora. Ai, quem o canal de desafios, né? Quem consegue pegar a tampa no chão com o pé? Não tem nada a ver, mas o foco aqui é aprender italiano. E com isso, na aula de italiano de hoje, eu vim aqui contar para você como se diz conseguir em italiano, um dos modos, porque claramente existem outros modos de se dizer, mas tem um modo muito comum que pode ser que você ouça quando estiver ouvindo italiano, que é esse que eu usei nesse exemplo da tampa no chão. Você notou que quando eu perguntei a você se você conseguia pegar a tampa, como foi que eu falei? Como foi que eu perguntei? Eu disse assim, ó, ce la fai a prendere un tappo di una bottiglia da per terra col piede? Ce la fai a prendere? E aí, quando eu tava fazendo experimento ali, o que que eu fiz? Falei, ah, ce la faccio, ce la faccio. Falei, vediamo se ce la faccio, vamos ver se consigo. Isso, esse io ce la faccio, e eu consigo. Quando eu perguntei ce la fai, estava perguntando a você diretamente, né? Falando com tu ce la fai, você consegue. Io ce la faccio, tu ce la fai. Nossa, Ana Paula, mas como assim é conseguir? Você está dizendo fai, faccio. Isso não é o verbo fazer? Io faccio, tu fai, não é fazer. Sim, se você disser eu faccio é fazer, tu fai é fazer, ok? É o verbo fare. Mas no italiano nós temos alguns verbos que são chamados verbos pronominais, ou seja, é o verbo com um pronome, ou neste caso com dois pronomes. E o pronome nesses verbos muda completamente o significado daquele verbo. Então, sozinho é fare, fare é fazer, mas quando ele está junto com outros pronomes muda completamente o significado. Então, neste caso, o nome do verbo, ou seja, o verbo no infinitivo, o verbo all'infinito é farcela, que é a junção do verbo fare mais o pronome ti mais o pronome la. Ah, então é farcela. Não, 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 não. O pronome é o ti. Mas sabe o que acontece? Quando o pronome ti está antes de um outro pronome, ele muda. Então ele não vai ser mais ti, mas vai ser te. Então por isso que aqui, ó, é farcela. E por isso que no exemplo eu disse ce la fai, eu não disse ti la fai. É errado, eu disse ce la fai. Por quê? Porque o te está antes do pronome la, ok? Então, quando ele está ali pertinho do pronome, ele muda, então se torna te. Por isso que eu disse ce la fai, ce la faccio. Tá bom? Então, ele parece um bicho de sete cabeças, mas não é. Esse pronome farcela é muito fácil. Por exemplo, no presente, como é que você vai fazer? A estrutura dele qual que é? Você vai manter fixo aquele ce la para todas as pessoas e vai conjugar somente o verbo fare. Fácil, né? É isso mesmo, você mantém o ce la e conjuga o verbo fare, assim como você sabe fazer. Você se lembra como se conjuga o verbo no presente, esse verbo fare? Io faccio, tu fai, lui o lei fa, noi facciamo, voi fate e loro fanno, giusto? Pronto, para mudar o significado e dizer conseguir, você só vai manter aquele ce la e aí conjugar o verbo ce la faccio. Ce la fai,
Ce la fa, ce la facciamo, ce la fate e ce la fanno. Mas vamos ver na prática como é que os italianos usam esse farcela, esse io ce la faccio, ce la fai, ce la fa. Vamos ver alguns exemplos. Ok, ce la faccio, non ce la faccio. Avevo un dipendente, quindi eravamo in due alla fine. Ce la faccio, non ce la faccio. Avevo un dipendente, quindi eravamo in due alla fine. Ce la faccio, non ce la faccio. Consigo, non consigo. Io tinha un funzionario, avevo un dipendente, quindi eravamo in due alla fine. Portanto, eramos no final in dois. È faticosissima, ma ce la faccio. Ok. È faticosissima, ma ce la faccio. Ok. È super cansativa, è faticosissima, fatica, qualcosa che è faticoso, faticosa. È faticosissima, ma ce la faccio, ok? È super cansativo, ma io consigo, ce la faccio, ok? Vado io? Ascolta, basta, io non ce la faccio più, i compiti con te non li voglio più fare, basta! Ascolta, basta, io non ce la faccio più. Essa è otra frase molto, molto comune aqui. Io non ce la faccio più, io non aguento mais. Io non ce la faccio più, non aguento mais. I compiti con te non li voglio più fare, basta. Io non quero mais fazer a lição con você, chega, basta. Ascolta, basta. Io non ce la faccio più, i compiti con te non li voglio più fare, basta. Non ce l'ho fatta, a fare che? A faccela, a faccela. Non ce la faccio, a faccela, capire se ce la fai a farcela o non ce la fai a farcela. Se vuoi fare le cose che puoi fare ma non ce la fai a fare le cose che puoi fare, e allora vuol dire che non ce la puoi fare. A fare che? A farcela, a farcela. Io non intendo che il valore. Non ce l'ho fatta, non consegui. A fare che? A farcela, a conseguir. Non ce la faccio a farcela, non consigo conseguir. Che è isso, gente? Você consegue conseguir ou não consegue não conseguir? Ce la fai a farcela ou non ce la fai a farcela? Non ce la puoi fare. A fare che? A farcela. A fare o che? A conseguir. Não, ma non è ben assim. Non è così. Ma tanto io sono fatta così. Io sono così. Alla fine non ce la faccio, non ci riesco. Non è così. Io sono fatta così. Io sono così, alla fine non ce la faccio, non ci riesco. Io sono fatta così. Quando você diz isso, você está falando sobre a sua personalidade, né? Como você é. Io sono fatta così, eu sou desse jeito. Io sono così, eu sou assim. Alla fine non ce la faccio. No final, non consigo. Non ci riesco. Non do conta. Olha aí, olha aí. Riuscire, né? Non ci riesco. Com é um sinônimo, é um sinônimo de farcela, mas é tema para outra aula. Hoje vamos focar no farcela, que é conseguir. Então assim, eu não consigo, não dou conta, não? Eu não ce la faccio, non ci riesco. Non è così, não é bem assim. Olha aí, parece difícil, mas não é, você viu que é super fácil? E o mais legal de tudo isso é que conforme você for ouvindo italiano, você vai se acostumando com o uso aí desse verbo e vai começar também a usar. Mas pra gente fazer um pouquinho de prática, que tal você elaborar uma frase, escrever essa frase aqui no comentário com esse verbo farcela? O que você acha? Eu vou aguardar a sua frase e aproveito e te convido a me seguir nas redes sociais. Eu tô aí, ovunque, em todos os lugares. Então, eu aguardo você e te vediamo na próxima lezione. Nos vemos na próxima aula. Um bacio.